As cinzas de Camilo asterisco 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 Visconde de Vila Moura. As cinzas de Camilo da região escura vem bater-me na fronte uma aragem fria. Camilo. Edição da Renascença Portuguesa. O produto líquido deste opúsculo destinar-se a abrir a subscrição pública para um monumento a Camilo no Panteão. Direitos reservados às cinzas de Camilo do autor A Moral na Religião e na Arte, 1906. A Vida Mental Portuguesa, 1909. Vida Literária e Política, 1911. Camilo Inédito, 1913, Primeiro Milhar Esgotado. Contos e Novelas, Nova Safo, 1912, Primeira Edição Esgotada. Doentes da Beleza, 1913. Os Boêmios, 1914. Antônio Nobre, Primeira Edição Esgotada, 1915. Grandes de Portugal, com Antônio Carneiro, 1916. Fialho de Almeida, 1917. Fanny Owen e Camilo, 1917. As Cinzas de Camilo, 1917. Visconde de Vila Moura. As Cinzas de Camilo, Notas e Documentos, Edição da Renascença Portuguesa. Porto Anuno Plácido Castelo Branco. Camilo Castelo Branco, desenho de Antônio Carneiro. As Cinzas de Camilo. Da região escura vem bater-me na fronte uma aragem fria. Camilo Castelo Branco. No Bom Jesus do Monte. 11. Porque de novo volta a público a ideia da trasladação de Camilo para o Penfian. Também de novo entendemos dever voltar ao assunto, menos por discutir as razões daqueles que, contra a sua derradeira vontade, teima em violar-lhe o jazigo, do que por esclarecer o que a tal respeito deixou escrito. Mas recordemos os factos. Elas são, de si, tão claros que quaisai nos dispensam glossário. Camilo suicidou-se em 1 de junho de 1890, pelas 3h15 da tarde. No dia seguinte foi 12 o caso conhecido do público pelos jornais, bem como o destino que devia ter o seu cadáver. Diz o Correio da Manhã, de 4 de junho, Porto, 2. O grande escritor disparou um tiro na cabeça às 3h15 da tarde. Caiu logo em estado comatoso, e às 5h sucumbiu. O médico Ferreira, de Santo Tirso, afirma que a bala fora coiça e até a extremidade do lado oposto. E em nota solta, Camilo pedirá em tempo a Freitas Fortuna para ser enterrado no jazigo dele, chegando até a entregar-lhe um documento redigido neste sentido. 13. De facto, no comboio do Minho das 6h da tarde do dia 3, chegava ao porto o cadáver do romancista, acompanhado por Freitas Fortuna, desde Famalicão, esperando o Onagari, quando muitos 100 pessoas, informa o Correio da Manhã, e entre elas Alves Mendes, Sebastião Leite de Vasconcelos e o editor Costa Santos. De resto, o ataúde seguiu para a Lapa, mal coberto por 5 coroas de flores artificiais e sempre acompanhado por Freitas Fortuna, por Espinho, pelo criado Manuel, mais a cauda de 18 carruagens arrastando a praga dos repórteres. Eilam de Alves Mendes, não comparecera mais um único escritor ou artista,
Informa ainda o mesmo jornal, 14 é que meterá medo o baque da sua queda, se não o gesso que de si restava e a que a aludida folha se refere da maneira seguinte, a camara ardente o morto. A vasta sala, despida de sanefas e de espelhos, com o cadáver sobre um pénol, ao meio, tinha uma solenidade lúgubre que a assemelhava a um templo vazio. O choro da esposa e o crepitar das luzes eram os únicos sons que interrompiam a fúnebre quietação do aposento. No seu fato escuro pardessus usado, fraque calça preta da mesma fazenda, costume que vestia quando se suicidou, tons rocheados a cercar-lhe as narinas e os olhos, o seu perfil macerado, fortemente vincado de rugas, o farto bigode caindo-lhe laço, na boca esse estranho rictus que parece dar ao cadáver um riso de mofa, o supremo 15 escárnio da morte à vida. Lá estava ele sereno como um adormecido, os pés salientes, a cabeleira negra e comprida, as mãos finas cruzadas sobre o peito, o morto, mal iluminado pelo clarão de duas velas, parecia seguir com os olhos mal cerrados a dor da viscondessa que, aos pés do seu último leito, abaismada na oração, velava sozinha. Dois, entretanto, Freitas Fortuna, longe de enjeitar o legado dos seus restos, logo fez valer junto da família de Camilo as declarações em seu poder, e sobre as quais também, imediatamente, todos os interessados concordaram, socorrendo-as com dois novos documentos, ou tenha sido com o auto da sua doação, assinado 16 por Deana Augusta Plácido e Visconde de S. Miguel de Seide, e com a declaração do legatário, aceitando aquele depósito no seu jazigo da Lapa, com o encargo de arreio conservar perpetuamente. Mas reproduzamos, na íntegra, e, por sua ordem, os preciosos documentos. A primeira carta de Camilo sobre o assunto, Excelentíssimo Freitas Fortuna, meu querido amigo. Revalido, por esta carta, o que lhe propus com referência ao meu cadáver e ao seu jazigo no cemitério da Lapa 17 de Ana Augusto Plácido, as cinzas de Camilo. Desejo ser ali sepultado e que nenhuma força ou consideração o demova de me conservar as cinzas perpetuamente na sua capela. É natural que ninguém lhe dispute a posse dessas cinzas, receio, porém, que seja ainda uma fatalidade póstuma que se compraza em impor a violência até aos meus restos. Dê o meu amigo a estas linhas a validade de uma cláusula testamentária, e, sendo preciso, faça que ela valha em juízo. Abraça-o com extremado afeto e inexprimível gratidão o seu Camilo Castelo Branco. Porto, 6 de abril de 1888. Esta carta foi pela primeira vez patente ao público no jornal O Século XVIII em 4 de julho de 1914, onde nós a publicamos para evitar que fosse por diante a trasladação dos restos do escritor para Belém, que um grupo de parlamentares, a que presidia o ilustre professor Ézar Carvalho Mourão, devotadíssimo admirador de Camilo, tensionava, ainda contra a má vontade de uma parte da Câmara, que, diga-se de passagem, vergonhosamente, e sem conhecimento deste e demais documentos, logo se deu a objectarina sontes escusas, à conta de uma tal jornada. Muito antes, e incidentemente, nos veio à mão aquele documento, quando também nós, que,
Ao tempo não tínhamos sequer presente a segunda carta de Camilo a Freitas 19 Fortuna, sobre o assunto, aliás desde muito publicada, três nos propunhamos insistir e colaborar com todos aqueles que, seriamente, e bem de alma, se dissem a promover ou dispor a trasladação, que já então, valha a verdade, considerávamos menos como homenagem necessária à sua memória, do que como solução de direito, que não de obsequio, ao repouso definitivo das suas cinzas. Aprestara-se-nos o ensejo de ver realizadas as nossas esperanças, de par das dos maiores admiradores de Camilo Silva Pinto, Sena Freitas e Ricardo Jorge, no melhor número quando, a propósito da deliberação da Câmara do Porto 20 e Renascença Portuguesa que, por si, e independentemente da discussão trágico-burlesca dos parlamentos, se propunham levar a cabo uma tal ideia, nós fomos solicitado a ouvir dos representantes de Camilo a sua opinião a tal respeito, isto é, a consultá-los sobre si autorizariam ou não o levantamento dos restos do escritor do seu jazigo na Lapa. É claro que interferi no caso particularmente, e só por eco e esse as solicitações de um ilustre membro da Câmara do Porto, também, ao tempo, do corpo dirigente da Renascença Portuguesa, sociedade literária com sede na mesma cidade 4, e que para aquele efeito se 21 me dirigiu, bem por certo por mera razão da minha idoneidade como incondicional admirador do romancista, mas pelo conhecimento que porventura tivera das minhas opiniões a tal respeito, desde muito, expressas. Ora foi a tal propósito que, conjuntamente com a resposta de Nuno Plácido Castelo Branco, eu recebi a cópia daquela carta, pelo punho do Visconde de S. Miguel de Seide, com a ordem de a publicar oportunamente, e como instrução do juízo que porventura seguíssemos, no caso da consulta que, por sua vez, ele devolvia para que sobre ela as corporações interessadas resolvessem. É claro que, à face de tão obrigante 22 documento, a sua opinião parece ter sido uma nunca mais aquelas corporações pensaram na trasladação. E daí também o silêncio, feito à volta do caso, até ao momento em que alguns deputados, aliás no melhor empenho o mesmo que a Câmara do Porto e a Renascença Portuguesa tinham tido, deliberaram voltar ao assunto. Foi então, repetimos, que, pela primeira vez, entendemos de nosso dever publicar aquela carta, como elucidação aos promotores da inoportuna homenagem, e tão cabida ela foi que logo, avisadamente, aqueles desistiram do seu intento, transferindo as importâncias destinadas à sua despesa para o levantamento 23 de um monumento, infelizmente já bem tardio, a Camilo. Entretanto, pois que, desde que se tornou inoportuna, por não dizer impertinente, a trasladação, parece ter crescido o número dos devotos de tal ideia, vamos nós, hoje, que estamos de posse de todos os documentos, ver o que, à face delas, aquela vale. Mas antes, e por melhor firmar opinião, sigamos no traslado dos documentos que ao assunto se referem. Tornar-se-á mais fácil de ver depois, e a melhor luz, até onde vai a teimosia dos sectários de uma ideia hoje indelicada, e que maior crime pode cometer-se para com os mortos do que o da indelicadeza, que não 24 sectários da melindrosa memória do escritor.
Eis a segunda carta de Camilo a Freitas Fortuna, meu prezado Freitas Fortuna. Começo a experimentar uma espécie de afecto póstumo ao meu cadáver. Tão pouco me apreciei na vida, tão pouco cabedal fiz da minha soda, que já agora me quer parecer que este amor ao que nada vale é retribuição devida a esta matéria, que me há de sobreviver alguns anos aviventada pela engrenagem de putrefacção. Deste afeto extraordinário, mas não excepcional, resultou dizer-lhe eu, meu querido amigo, quer falando, quer escrevendo, que aspirava fervorosamente a ser sepultado no seu jazigo da Lapa. E bem certo que, para além da campa 25, ao que quer que seja que ainda nos prende às coisas mortais. Sei que no seu jazigo dormem o sono infinito seus extremosos progenitores. Ambos conheci na flor da vida, no esplendor da honra, nas lutas do trabalho e na pujança da alegria e da felicidade. Ambos morreram no vigor dos anos. Se podem considerar-se mortas duas imagens sagradas que renascem na alma de um filho ao fogo da sua saudade, com o seu respeito filial, com as suas lágrimas represadas, e que os anos ainda não poderão cristalizar em glacial indiferença. Volvido um longo prazo, as cinzas do meu querido Freitas irão aos braços já cinzas também de seus pais estremecidos. Se a morte tivesse expressão que não fosse aquele mudo terror de um gesto que ao mesmo tempo aniquila e grava o eterno estigma do silêncio nos lóbios gélidos, só ela poderia dar-nos a sombra hórrida e que o seu esquife baixara a perpétua união 26 com os cinerários de seus pais. E eu, a essa hora, estarei à beira delas como testemunha silenciosa das compungidas lágrimas que lhe vi na face quando o coração lhes dava repassadas de uma santa saudade. Não sei se esta chimera, que vagueia na região tenebrosa e na cripta dos mortos amados e chorados, foi a despertadora vontade que me domina há ano e meio de ser enterrado no seu jazigo. O meu querido Freitas Fortuna aceitou com ternura a oferta do meu cadáver, e de essa arte, permitindo que eu fizesse parte da sua família extinta, quis continuarei lambda vida a tarefa sacratíssima da sua dedicação incomparável. Bem haja, e adeus. Benfica, 15 de julho de 1889. Seu do coração, Camilo Castelo Branco 527. Esta carta foi a primeira que sobre o assunto veio a público, tendo sido impressa no Jornal da Manhã, de 3 de junho de 1890, ou tenha sido na véspera do dia da entrada do cadáver de Camilo no mausoléu Fortuna. Compreende-se que, a despeito do seu texto, os admiradores do romancista pretendessem ainda o seu ingresso no Pernfian, porquanto não é aquele a bem frisante e incondicional, como a primeira a que se refere, e que, durante tantos anos, foi geralmente ignorada. Entretanto, que de ambas as cartas os interessados mais próximos, referimo-nos à família Fortuna e à de Camilo, tinham pleno conhecimento, prova-o não só a circunstância 28 de imediatamente fazerem seguir para o cemitério da Lapa o cadáver do romancista, mas, ainda mais, o facto de que sai logo as duas partes interessadas se mutuarem as mais claras obrigações não só para garantirem, como por tornarem efetivo, perpetuamente, aquele depósito. É do teor seguinte o auto de doação do cadáver de Camilo, os abaixo assignados,
de Ana Augusta Plácido, Viscondessa de Correia Botelho, viúva, e Nuno Castelo Branco, Visconde de S. Miguel de Seide, vimos na qualidade de esposa e filho do falecido Ezar Camilo Castelo Branco, Visconde de Correia Botelho, ambos residentes na freguesia de S. Miguel de Seide, do Conselho de Vila Nova de Famalicão, no distrito de 29 Braga, querendo cumprir as determinações de seu amado esposo e pai, que manifestou a expressa vontade de ser sepultado no cemitério da Real Irmandade de N. Senhora da Lapa, na cidade do Porto, no jazigo da família do seu dedicado amigo João Antônio de Freitas Fortuna, a quem por escrito estipulou que nenhuma força ou consideração o demova de conservar-lhe as cinzas, perpetuamente na sua capela. Os abaixo assignados revalidam por este acto a entrega e doação que fizeram do cadáver do seu querido esposo e pai ao referido João Antônio de Freitas Fortuna, residente na Rua de Sedofeita N. Graus 986, da cidade do Porto, que o recebeu e aceitou com encargo de o conservar perpetuamente na sepultura número 1 do referido jazigo de sua família, onde está, e onde deve estar ad perpetuam. E por isto conferem ao indicado João Antônio de Freitas Fortuna, e aos seus representantes, que através dos tempos possam vir, e forem os legítimos possuidores 30 da referida capela, todos os poderes em direito necessários, sem exclusão alguma, e com a faculdade de subestabelecerem, para que nunca, e sob qualquer pretexto que seja, possa ser retirado da indicada sepultura perpétua em que jaz o cadáver do Ezar Camilo Castelo Branco, porque tal foi a sua expressa vontade dele, assim como é dos abaixo assignados, que a fazem boa e querem que seja sempre cumprida como disposição testamentária para o que por este título de doação onerosa desistem de todos os seus direitos ao referido cadáver e outorgam sem reserva alguma a João Antônio de Freitas Fortuna e a seus legítimos representantes na posse do referido jazigo, a fim de que possam cumprir as condições estipuladas aqui, e para realizarem todos os actos indispensáveis ao integral cumprimento da expressa vontade de seu amado esposo e pai, que respeitam e cumprem, como querem que os seus successors ou futuros representantes a cumpram 31 e respeitem. E por esta ser verdade, passam este acto de doação, que eu, Nuno Castelo Branco, escrevo e que assinam com as testemunhas Francisco Correia de Carvalho, casado, proprietário da freguesia de S. Paio de Seide e Antônio Vaz Vieira de Napoles, solteiro da cidade de Guimarães. S. Miguel de Seide, 10 de junho de 1890, e 90, S. Ana Augusta Plácido, Viscondessa de Correia Botelho, Nuno Castelo Branco, Visconde de S. Miguel de Seide, Francisco Correia de Carvalho e Antônio Vaz Vieira de Nápoles. Seguisse o reconhecimento das assinaturas por João Bernardo Correia do Amaral, em 10 de junho de 1890. Aceitação da doação anterior, averbada por Freitas Fortuna naquele documento, eu, João Antônio de Freitas Fortuna, abaixo assignado, casado e residente na Rua 32 de Sedofeita, N. Graus 986 da cidade do Porto, cumprindo o disposto no art. 1466 do Código Civil Português,
Averbo neste documento a aceitação do cadáver do meu prezado amigo César Camilo Castelo Branco, Visconde de Correia Botelho, e que me foi doado e entregue, e que eu aceitei com o encargo de o conservar perpetuamente na sepultura. Número 1 do jazigo de minha família, onde jaz, no cemitério da Real Irmandade de N. Senhora da Lapa, e sob a condição de que nunca, e sob qualquer pretexto que seja, os descendentes de meu bom pai ou usufrutuários do indicado jazigo o tirem da referida sepultura ou consintam que o retirem, como se expôs no auto de doação supra que fez a Excelentíssima Senhora Viscondessa de Correia Botelho e Excelentíssimo Senhor Visconde de S. Miguel de Seide, esposa e filho do meu falecido amigo. E por ser verdade o referido aqui, escrevo nesta doação a respectiva aceitação, que assino perante o tabelião e as testemunhas, o César Domingos 33 Joaquim Machado, casado, negociante e morador na Rua de Oliveira Monteiro e o César Albino Pinto dos Santos, solteiro, caixeiro e residente na Rua Chã, ambos em esta cidade do Porto. Porto, 16 de junho de 1890. J. A. de Freitas Fortuna, Domingos Joaquim Machado e Albino Pinto dos Santos 6. Reconhecimento feito pelo tabelião Edmundo Maia Campos Silva. Último retrato de Camilo feito na União às cinzas de Camilo. Eis os documentos. Vejamos, em seguida, o mais dos imagináveis argumentos 34 a opor-lhes, por concluir, de vez, pelo seu nenhum valor. Em primeiro lugar, tem-se afirmado que ao Estado pertence escolher a forma e o lugar destinados a melhor consagrar os mortos. O que vale dizer que os restos de um homem ilustre são para o Estado, como para os que assim pensam, menos do que os da gente humilde que, eilam daquele, tem por si o direito de escolher o lugar do seu definitivo repouso. Ora, eu não sei até que ponto se 35 tem avançado em matéria de regalias públicas, a ponto de chegarmos, pelo controle do Estado a possuir tudo, caminhando da liberdade do homem à escravidão dos seus restos. O que se conclui é que a doutrina corrente é, mais ou menos, a seguinte a um pé no fião, e é preciso colecionar ali todos os notáveis, ainda que, como no caso de Camilo, ele tenha repugnado aos escolhidos. Destarte, se volve afinal o pé no fião num forçado museu de ossos, por não dizer num extravagante colégio de memórias, para onde os mais notáveis esqueletos terão fatalmente de ser conduzidos, e, se preciso for, expropriados, em razão da própria utilidade da sua glória, 36 ainda mais para os que de tal maneira pensam, os grandes homens não ficariam devidamente venerados fora do recinto que o Estado lhes confere. Nisto, a nosso ver, o erro é uma cisma coeça e grosseira, embora vulgar, supe que os outros têm valor somente quando lhe o concedamos, ou, melhor, quando, ostensivamente, lhe o memoremos. Quando, pelo contrário, o seu valor está unicamente com elas e com a sua obra, para eilam de todas as honras e prêmios oficiais que se lhes decrete. É, assim, quem curará amanhã de saber, por aferir do valor de Camilo, se ele pertenceu ou não às academias da sua terra, 37 de igual arte, também os seus ossos não crescem pelo facto de lhe semearmos nos Jerônimos,
ou no casarão de Santa Engrácia, embora natural fosse que para qualquer dos dois monumentos a nação os conduzisse, se, melhor e mais corretamente, lhe não pertencesse zelar a sua derradeira vontade. Mas, entre nós, nem sequer há ainda senão uma indicação de Pénufian. Os Jerônimos são abrigo casual dos grandes, poucos, que ali repousam. De resto, o futuro Pénufian de Portugal será o sempre novo e já lendário o Templo de Santa Engrácia. Porque foi para Arre que a primeira Assembleia do Regiamento mandou que a nação os fizesse conduzir, de 38 par de outros que o tempo fosse glorificando 7. O Pénufian de S. Vicente, privilégio da Casa de Bragança, está cheio a tal ponto, que do exame das suas arcas, a esmo há repostas, mas dá ao visitante a ideia de um casual depósito de mortos desarrumados, do que de um templo de sua sagração 39 sob a nave, cheia de sambras do íntimo podredouro, entre veludos, mais um montão de coroas e galões velhos, descansam os reis assassinados, cujas figuras começam de desaparecer na névoa que lhes tolda o cristal dos caixões, cerrando-os, providencialmente. Ao espectáculo da sua decomposição em público 40 tem um ar de pátio lúgubre a estranha galeria, cujos silêncios são para o espectador como que compassos do grande carnaval histórico a seguir, e que as duas sombras fantasmas dos álamos reis parecem ainda refletir do gesso misterioso das suas torturadas máscaras emblemáticas. A um canto repousa D. Pedro II, tão impresso da sua urna que esta se lhe ajusta como um caixilho, donde, distante e bolorenta, surge, agora, serena, a sua face larga, formando-o todo como que uma reprodução daguerreotípica dos seus derradeiros e infelizes anos de exilado. Ali espera, desde muito, a guia de marcha para o Brasil, onde, de facto, sempre lhe quedou a alma 41 busto de Camilo por Diogo de Macedo. As cinzas de Camilo. De resto, mais nada a que sirva a marcar verdadeira piedade, ou grandeza, tudo a reinculca o intrudo lúgubre das últimas cerimônias e honras oficiais, hoje também, no geral, negadas ou podres, como o mais das flores e presentes funerários que, ao acaso, a restam. Afinal um lixo caro, tudo o que para ali juntaram à volta das urnas do mesquinho Pénufian real. É, entretanto, ver-se-á mais tarde, e a razão de uma melhor verdade a revelam algumas das maiores memórias que Portugal tem tido, malgrado a herança que as assombra. Efetivamente, há entre nós alguns monumentos funerários de indiscutível 42 valor, mas esses não estão em S. Vicente. Estão em Santa Cruz de Coimbra, nos Jerônimos, em Alcobaça, na Batalha, enfim, espalhados por toda a parte onde uma disposição de última vontade, se não a própria devoção dos povos, os fez erigir, nunca pela ideia de um público dormitório de mortos, adrede obrigado a oficiosas memórias. É ver o que se passou com Garré que, apesar de ter acautelado o seu natural e carinhoso desejo de repousar no cemitério de S. João, ao lado de seus filhos, foi primeiramente sepultado nos prazeres e, depois, daí, transferido para Belém. O que significa, a nosso ver, 43 nunca um precedente a seguir, mas, pelo contrário, uma lamentável indelicadeza da parte da nação que para ali o trasladou,
sem que ao menos refletisse na maneira por que seria não só justo, mas até naturalíssimo fazê-lo. Porque, no presente caso, era bem fácil conciliar o desejo dos admiradores do dramaturgo com a vontade por ele expressa. Bastava ver do seu intento, no documento a que o aludimos e donde resulta, bem patente, a única razão daquele seu desejo. De facto, o que se vê da carta de Garrea de Jerônima de Ville, publicada por Francisco Gomes de Amorim, e em que se exprime a indicação do seu jazigo no cemitério de 44 S. João é sobretudo o propósito, ali bem declarado, de repousar junto de seus filhos. Ora, se a nação tinha de sua vontade transferi-lo para os Jerônimos de seu dever tinha também fazê-lo acompanhar dos restos daqueles, e, desta forma, o seu preito seria, bem de certo, maior, e, eilam de tudo, não revestiria a indelicadeza que assim foi. Mas, visto que são necessários exemplos, sirva-nos ainda, de norma o que de justo se tem resolvido, lá fora, em casos semelhantes, e sobretudo em França, que de seu brio tem coisa e sempre casar ao propósito do seu agradecimento público para com os grandes vultos nacionais a maior atenção, e, mais ainda 45 o maior melindre de delicadeza para com os seus desígnios, quando não com os seus caprichos. Por uma razão equivalente àquele a que consta da carta de Garrê está no Penfi a Madame Zola, junto de Zola, e Madame Bartalot, junto de Bartalot, mortos no mesmo dia. Isto, sim, é simples e é delicado. É, contudo, não consta que por tal motivo tenha havido desavença entre os grandes ali memorados. Pelo contrário, Balzac, talvez por negligência, se não por ódio da mesma burguesia que tão desapiedadamente ele escalpelou, está na Périlachaise. É, no entanto, quem o julga menor por isso? Onde quer que seja, de algum modo 46 continuará a rir, e, se nesse mundo que fica para eilam do que ele foi, há lugar para reflexões à sua obra, o mais que lhe acudirá é, de certo, a sua mesma aprovação plena por tudo quanto escreveu, ou seja, a consciência do acerto com que traçou o perfil moral dos que, de momento, lhe são obstáculo à porta do Penfian. E daí, quem sabe? Talvez que ainda um motivo de valor explique a sua estada no Périlachaise, que, efetivamente, para o caso, não significa menos que o templo de Santa Genoveva. Porque, repetimos, é inferior a ferir da grandeza de um artista, pela estima do lugar onde ele repousa. Em França, há casos de escrúpulo 47 no gênero, por vezes, extraordinários. Assim, em 1885, foi profanada a igreja de Santa Genoveva, unicamente para que nela entrasse Vitor Hugo, 8 e, contrariamente, por motivo da confissão católica de Pasteur, não foi este para aquele templo, mas para o seu próprio instituto, onde jaz guardado em capela própria. Aí está a maneira correta de proceder para com um dos maiores da raça latina, e a quem a França dispensou da prova do Penfian. Também, quando da morte de John Ruskin, um dos grandes artistas 48 ingleses do século XIX, estilista tão singularmente notável, como um dos mais eloquentes escritores da natureza, a Inglaterra ofereceu à sua família o lugar que, para ele,
a nação tinha reservado em Westminster. Pois a família, recusando um tal oferecimento, bem de certo em atrição à última vontade do artista, preferiu sepultá-lo na aldeia de Canistan, perto da escola das crianças do povoado, para quem também ele, no dizer de Robert de La Cisérane, havia composto os seus cânticos. A sua morte, informa este publicista, que teve lugar a 20 de janeiro de 1900, entre os rochedos e os bosques de Brentwood, à beira de um dos mais belos lagos da Inglaterra. 49 foi o fim próprio da sua vida, em perfeita simplicidade e em discreta beleza. Ele não teve junto de si mais do que dois ou três de seus discípulos e alguns camponeses. O oferecimento de um túmulo em Westminster, a maior honra que a nação inglesa pode tributar a um seu filho, foi recusada por sua família, e, na celebra Abadia Real, coisa alguma recorda Ruskin, a não ser o seu medalhão, em bronze, colocado no Pantheon dos Poetas, ao lado do busto de Walter Scott. Projeto de monumento a Camilo por Teixeira Lopes. As cinzas de Camilo. Finalmente, acaso Shakespeare está em Westminster? Não está, refigura ele, simplesmente, em monumento, cercado de outros 50 mármores, porventura espalhados à sua roda, como que a marcar-lhe o tempo. Ele. Quem sabe? Talvez, unicamente, a sombra falsa do seu nome, mais o resto da sua lenda. 9. Presumivelmente jaz em Stretford, no coro de uma velha igreja gótica, perto de um rio escuro, os 52 Avon, e, como que, ao acaso, guardado pela esguia escolta das suas árvores, 53 indica ao viajante, mais do que o monumento, ultimamente ali levantado, uma pedra que mal sobressai 54 da parede, com uma quadra aviso, que geralmente lhe é atribuída. 55 é uma quadra curiosa, que vale a pena ler e, por desventura, esqueceu lavrar na sepultura de Camilo 56, onde, já agora, se torna necessário esculpir a cláusula testamentária do romancista acerca da sua sepultura. Eis a quadra, good friend, for Jesus' sake, forbear, to dig the dust enclosed here. Blessed be he that spares these stones, and cursed be he that moves my bones. 57 E amaldiçoado seja o que revolver os meus ossos. Gritou Shakespeare, ou a tradição por si. E tal defesa bastou a que jamais se destampasse o misterioso jazigo. Enfim, pois que eram precisos exemplos, ficam os maiores, a 58 que poderíamos juntar outros, da rejeição de Penfian sem que os peisas a que aqueles notáveis pertencerão, descessem, algum dia, a obrigar as suas memórias a um pariato de cinzas que, por cláusula testamentária, ou circunstâncias casuais, pudesse tomar-se como violência. É, entretanto, jamais a França ou a Inglaterra renegarão do culto quasi fanático em que têm os seus imortais, e, sobretudo, aqueles que por si bastariam a afirmar, mais do que o prestígio dos seus peisas, o valor das respectivas raças. Derivando daqueles casos, ou antes aprendendo da etatude de 59 tês nacionalidades, se assim é preciso, temos, naturalmente, indicado o que ao Estado, ou melhor ao povo português pertence resolver, acerca de Camilo,
e sempre de acordo com a sua memória. Levante o povo português, ponhamos sempre de parte, em questão de preto a artistas, os representativos. Uma estátua a marcar, de direito, nos Jerônimos, o lugar que, de facto, ele não quis ocupar, à maneira do que se fez em Westminster para o grande trágico de Stretford, e deixemos que os seus restos descansem na Lapa. Também nós, repetimos, enquanto nos foi desconhecido o mais da documentação acima expressa, pugnamos pelo seu ingresso nos Jerônimos 60 como Diego Auarte, lembrando a página, por certo, mais dolorosa da vida literária de Camilo, uma das que abrem a correspondência epistolar entre o romancista e Vieira de Castro, e onde aquele aluda de Ana Plácido, contraindo para com ela, publicamente, o voto das suas inumações em comum jazigo, eu me recordara de quanto seria natural e próprio a memória das suas conjuntas tragédias a aproximação da que lhe fora companheira e suave cúmplice. Esta página é a mesma em que responde a Vieira de Castro, quando este, numa explosão de amizade, lhe denunciou que os seus inimigos, ao tempo, propalavam para melhor o ferir em 61, formara-se uma atmosfera de malquerença contra Camilo, e, como sempre em tais casos, a má vontade dos seus inimigos deu-se a jogar com um abjecto romance, adrede disposto a pôr de seu lado a chamada moral burguesa, ou seja, o estalão mais infame que ainda se inventou para avaliar sensibilidades. Então, a tal propósito lhe contou Vieira de Castro o que, a seu respeito, se espalhara pelas praças, e, por sua vez, ele reproduz da maneira seguinte, que eu, confidente e depositário das cartas que uma senhora casada escreverá a um homem ausente, ameaçara essa senhora de revelar ao marido a culpa indicada nas cartas, se ela continuasse a repelir-me, 62, e que a senhora ameaçada, aceitando metade da minha infâmia, transigira com a proposta. Ora, a tal ensejo escreveu Camilo aquela página, que, já agora, reproduziremos, na parte final, aliás menos como seu desagravo por desnecessário, do que por ver o que, ao tempo, pensava do natural destino das suas cinzas, meus amigos e meus inimigos. Se, por violências de uma paixão brutal, exacerbada pela embriaguez, eu resvalasse a infâmia de forçar a resistência da derradeira mulher na escala das perdidas, Deus sabe quem são as perdidas, ao despertar desse infernal aturdimento com a 63 consciência do meu crime, matar-me-ia com asco de mim próprio. No regaço dessa senhora, tão cruelmente aviltada, tenho dos filhos. É para meus filhos que eu escrevo esta página que me pareceu até hoje impossível. Receio que elas ainda tenham de ver a serpente da calúnia arrojar-se na sepultura de seu pai. Sinto-me no cabo da vida, e tenho maior pejo da posteridade que dos meus contemporâneos. Quero que estas crianças saibam deste livro que o pregão afrontoso aos caluniadores foi escrito quando ainda viviam as pessoas que podiam desmentir M.O. No punhado de minhas cinzas hão de estar as de sua mãe, esta levantada alma que ainda não verteu uma 64 lágrima na voragem que lhe devorou os respeitos do mundo, e a pérfida riqueza com que seus perdoáveis pais a violentaram sem dó de sua inocência e formosura dos 18 anos. No punhado de minhas cinzas hão de estar as de sua mãe.
Arristal que me seduzia a pugnar pela aproximação das duas urnas. Afinal, parece que a mesma fatalidade que os reuniu, os dispersou. Nas cartas finas de Camilo a Freitas Fortuna, acerca das suas cinzas, há uma alusão iúnica a Deana Plácido. O jazigo de Camilo na Lapa às cinzas de Camilo. É, ainda na sua declaração de 22 de novembro de 1886, prevenindo o 65 suicídio, a recorda, pensando aflictivamente no mau acaso de que ela o antecipe na morte. A mãe destes dois desgraçados, escreve ele, não promete longa vida, e, se eu pudesse arrastar a minha existência até ver Ana Plácido morta, infalivelmente me suicidaria. Não deixarei cair sobre mim essa enorme desventura, a maior, a incompreensível à minha grande compreensão de desgraça. Desassentemos, pois, para lá de todo o raciocínio, e perto, unicamente, da vontade de Camilo, no que a seu respeito, e a propósito do destino dos seus restos, ele, deliberadamente 66 dispôs, e importa que, em bem da sua memória, nós todos acatemos. Eu creio que dos documentos transcriptos resulta bem expressa a violência da trasladação. A sua extraordinária figura está acima do fetichismo público que, por capricho, intentasse a macabra canseira de lhe remexer ou espreitar a ossada. Eilam de que aos poderes públicos impende guarda-la. Isto sim, é de seu cargo. E se, efetivamente, a consciência nacional para lá do susto romântico do enredo dos seus livros e do ódio herdado da geração anterior contra ele, já chegou o culto devido pelo sacrifício dos 40 anos da sua escravidão literária, aliás nele 67 tão estranhamente batida de desgraça, não se exasperem os seus devotos que não têm pouco em que empregar a admiração, por exprimirem todo o reconhecimento que lhe devem. Assim, por exemplo, não falando já nos monumentos a erigir-lhe, que esforço não lhe será necessário para apartarem das escolas esses manuais de mentira que por lá correm e substituí-los por livros de excerptos seus, para que delas resulte no coração dos futuros homens o documento vivo da sua grande alma. Esta seria, de facto, a primeira, a grande tarefa. Mas não vale a pena forçar o tempo. Demais que o tempo chega sempre na altura devida, 68 nós, é que às vezes, por nos darmos a impressão de que também governamos fora dele, pretendemos deslocar a sua justiça. Afinal, erro de humanos, mais nada. Enfim, Camilo pôde sempre dizer como lhes tenho tempo, espeirarei. Que importa, pois, que sejamos nós ou outros os que definitivamente o sagremos. O que importa é termos a certeza de que a sua memória venceu há muito. De resto, também o facto da sua capela, na Lapa, ser modesta, nada representa. Deixemos os grandes mausólios para os seus brasileiros, estes sim, precisam delas. Camilo não, pois que é já tão 69 grande, embora o vejamos ainda crescer, dia a dia, na consciência pública, que ele, mais a sua memória surgem bem dali, como da mais exígua brochura da sua obra. É que é de seu privilégio, como, em geral, de todos os grandes artistas, a mesma ubiquidade milagrosa dos grandes santos. Tanto maiores são,
melhor cabem em toda a parte ainda nos mais humildes templos. Ansede, 1 de outubro de 1917. Um vídeo-romance do romancista por Alberto Pimentel. 2 Vídeo-OB Cit 3 Obra. Cit 4 O distinto poeta é Zenar. Jaime Cortesão. 5 O romance do romancista por Alberto Pimentel. 6 Esta doação, com o respectivo averbamento de aquiescência às suas cláusulas por parte do donatário, hoje na posse da viúva de Freitas Fortuna a senhora D. Isabel Maria da Conceição Ribeiro da Silva Santos, a quem também pertence o jazigo da Lapa, onde estão os restos de Camilo, foi pela primeira vez presente a público, pelo jornal A República, de 29 de setembro de 1916. Por este novo documento, de par dos restantes que apresentamos, se confirma a razão que nos assistia, quando, meses antes, acudimos pelas cinzas de Camilo, publicando o principal documento, agora juntamente com aquele reimpresso, na República. 7 A tal propósito insere o Diary ou de Notícias de 8 de março do corrente ano, a seguinte notícia, Panteão Nacional USNR, ministro da Guerra vai dar as ordens necessárias para se concluírem, com a maior brevidade, as obras no edifício ou do antigo depósito de fardamentos, para ser para ali transferida a oficina de manufatura de calçado que foi provisoriamente instalada no edifício ou de Santa Engrância, que por lei foi destinado à Penfia Nacional. É de crer que dentro de 3 meses o SENAR, arquiteto Adães Bermudes possa prosseguir nos trabalhos de adaptação daquele grandioso edifício ao fim que por lei lhe foi destinado. Donde se prova que sucessivos governos, depois de decretado o afeiçoamento do edifício de Santa Engrácia à Penfia Nacional, para ali ordenaram que fosse instalada uma indústria de calçado, embora, em seu dizer, provisoriamente, porventura até que a multidão de imortais que se lhe destina, deixe de precisar da instalação. O que não consta, contra as previsões do Diário ou de Notícias, e letra do decreto, é que o SENAR Adães Bermudes tenha prosseguido nos tão esperados trabalhos de adaptação do grandioso edifício ao fim que, por lei, lhe foi destinado. 8 Em 1830 foi transformada a Igreja de Santa Genoveva em Penfia Nacional. Depois, em 1851, voltou a ser igreja, até que, com a entrada de Hugo, foi, de novo secularizada. 9 Efetivamente, não é fácil averiguar, com precisão, o mais da trajetória da vida de Shakespeare, e, sobretudo, os episódios finais da sua morte e inumação ainda pelo estudo dos 4.000 volumes que, a seu respeito, a curiosidade dos eruditos de todas as nacionalidades acumulou. Tentar falar ou escrever acerca de Shakespeare, diz Lewis Theobald, é entrar num espaçoso e magnífico edifício, por um corredor estreito e tenebroso. O que mais dele se apura é que colheu obscuramente a sua obra da mesma razão anônima que o prendeu à terra. Como, de igual arte, é assente que o homem mais querido e admirado que ainda houve, foi também, até há pouco, um dos mais maltratados o poeta maldito eis a maneira porque J. Richepin com a maior justeza, o indica. Vide. Através de Shakespeare,
Conferences feitas a L. Université des Annales. Pope, no prefácio definitivo da sexta edição do Infolio de 1623, considera-o um mero cortesão da plebe. Voltaire chamou-lhe grosseiro e barbaro, impossível de se fazer ouvir pela mais desprezível gente da França ou de Itália em derradeira analais, um selvagem bêbado. O reconhecimento público do Dino ou do grande trágico iniciou ao romantismo alemão, sobretudo pelos estudos de Lessing, Goethe, Schiller, Herder e Schlegel. Em França, aparece pela primeira vez bem tratado nos trabalhos de Staël e Chateaubriand. Revelado o seu Dino, começaram os críticos a hesitar sobre a idoneidade do autor. A muitos pareceu, de momento, pouco conforme com tão prodigiosa obra, o mais íntimo da sua história. Sigamos nós, contudo, este fio biográfico também o mais geralmente aceito como verdadeiro. Shakespeare nasceu em Stratford-on-Avon, em 1564, e era filho de um negociante de Lennes, homem de medianos recursos e grande família. Estudou primeiras letras numa escola pública, Grammar School, escola secundária, da terra da sua naturalidade, onde casou, aos 18 anos, com Anna Hathaway, de quem teve 3 filhos. Foi depois para Londres, onde, sucessivamente, parece ter sido moço de teatro, ponto, comediante, e mais tarde para sério, liquidando, finalmente, em Burgues, na sua terra, onde morreu em 1616, no dia em que completou 52 anos. Eis a mais vulgar das suas biografias. Há outras mais complicadas, e, contudo, aceites por alguns dos devotos do mito shakespeariano. Segundo uns, o verdadeiro Shakespeare teria sido Lord Rutland, como, para outros, ele foi Lord Southampton, também havido, no consenso do maior número, como aquele a quem o poeta deveu a apresentação que o introduziu na complicada e brutal corte de Elizabeth. Ainda, segundo alguns, ele foi Lord Pembroke, como, finalmente, para o maior número dos que teimaram em lhe dar uma proveniência notável, o próprio chanceler Francisco Bacon. É de menos interesse e impróprio as medidas de uma nota à reprodução dos argumentos em que se firmam as diferentes hypatheses, assentemos, porém, em que nenhuma delas vai além de conjectura o autor do Lord Rutland Estrada Shakespeare M. Celestine Denblom, conclui as mais extraordinárias observações acerca do falso Shakespeare. Assim, segundo este autor, ele começou por seduzir a noiva, a quem só desposou, ameaçado de morte pela família dela, e a quem empobreceu, gastando-lhe o dote, depois foi vagabundo e engajador de soldados, fora salteador de estrada, e, mais tarde, protegido por Lord Rutland de Southampton, chefe de cavalhariça, contra a regra do teatro, etc. De resto, afirma ainda, ele não sabia sequer assignar o seu nome, que emprestara a Rutland, e este fazia escrever no final das peças, e que, por punhos diversos, aparece também diferentemente ortografado, Shaspery, Shagsbury, etc. Quer dizer, o ordinário e baixo Shakespeare é nem mais, nem menos do que um personagem dos dramas de Rutland, o seu Falstaff, cínico e crapuloso, bêbado e usurário, de quem o Lord usava o nome por firmar as peças,
que considerava abaixo da sua notória prosapia. Ah! Com que oportunidade, lidos estes fantásticos passos do genial poeta maldito, nos vêm à memória as palavras que, da sua alma, ele passou para a boca de Maquibé, a vida. Mas se a vida não é mais do que uma história, contada por um tolo furioso e que não significa coisa alguma, asterisco enfim, saímos a custo dos múltiplices enredos da sua vida, pela única porta aberta ao mais dos críticos a da sua arte, instruída da sua primeira tradição, também a única verosímil. Quanto às extravagâncias possíveis e até prováveis, antes da ida definitiva para Stretford, mais do que o conhecimento das suas ficcionárias biografias, nos esclarece a história da corte de Elizabeth, com todo o seu enredo estranho. Jean-Henri Chapin, cujos estudos em parte resumimos, no desenvolvimento da presente nota, não só frisa a influência daquela corte, na obra do poeta, como conclui, a propósito do seu caráter e arte, o seguinte: a arte e a moralidade estão sobre dois planos diferentes, dois planos que se não confundem, em boa verdade. Que de tempos a tempos estejam de acordo, simulando juntar-se sobre um plano e único, eis o que pode suceder e encantar-nos. Mas se os dois planos se mantêm separados, que fazer? Eu desejaria, de certo, que ele, Shakespeare, tivesse sido, ao mesmo tempo, um homem honesto, o grande artista, um bom pai, bom marido, mas, nem por isso, deixo de preferir que ele tenha sido o contrário de tudo aquilo e nos tenha dado uma bela obra. O que vale concluir pela necessidade de admitir Shakespeare, tal como nos surge à primeira luz, liquidando a sua aventura dramática pelo regresso a Stretford, onde parece ter vivido os últimos 5 anos, longe do teatro das suas maiores façanhas pessoas, como dos seus dramas porventura viciento e avaro, como Nolo Pintão, distraído no seu novo papel de rico, e, no entanto, sempre, de alguma forma, lembrado das suas antigas relações e vida de China, como é positivo e se vê ainda do próprio testamento, em que contemplou dois camaradas. Assim chegamos, naturalmente, e ainda guiado pela lenda, até a morte do poeta, na sua terra de origem, afinal também a mesma onde, porventura, a seu desejo, foi inumado e, de direito, é que descanse. Isto, malgrado as lamentações de Irving, quando, ao visitar o seu túmulo, entre os velhos monumentos da nobreza, que o rodeiam, notava, com mágoa, o seu desenho mais do que modesto. Confrontem-se J. R. Chapin, Obesit, Obras Dramáticas de William Shakespeare, Traduction par Georges Duval, W. Irving, e Garrick. 10 Vide Camilo inédito anotado. Índice das Ilustrações. Retrato de Camilo por Antônio Carneiro. Retrato de Deana Augusta Plácido. Último retrato de Camilo feito na União. Busto de Camilo por Diogo de Macedo. Projeto de monumento a Camilo por Teixeira Lopes. O jazigo de Camilo na Lapa. Desta edição fez-se uma tiragem especial de 4 exemplares em papel Vinhatman, numerados e rubricados pelo autor. Acabou de se imprimir este opúsculo aos 12 dias do mês de novembro de 1917, na tipografia da Renascença Portuguesa, cita a Rua dos Mártires da Liberdade na cidade do Porto. No prelo, Camilo inédito anotado, segundo milhar.
Fanny Owen e Camilo, segunda edição. Asterisco, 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 End of the Project Gutenberg e-book As Cinzas de Camilo, asterisco, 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 update de editions will replace the previous one, the old editions will be renamed. Creating the works from print editions not protected by U.S. copyright law minus that no one owns United States copyright in these works. So the Foundation, and you, can copy and distribute it in the United States without permission and without paying copyright royalties. Special rules, set forth in the general terms of use part of this license, apply to copying and distributing Project Gutenberg trademark electronic works to protect the Project Gutenberg trademark concept and trademark. Project Gutenberg is a registered trademark, and may not be used if you charge for an e-book, except by following the terms of the trademark license, including paying royalties for use of the Project Gutenberg trademark. If you do not charge anything for copies of this e-book, complying with the trademark license is very easy. You may use this e-book for nearly any purpose such as creation of derivative works, reports, performances and research. Project Gutenberg e-books may be modified and printed and given away. You may do practically anything in the United States with e-books not protected by U.S. copyright law. Redistribution is subject to the trademark license, especially commercial redistribution. Start. Full license the full Project Gutenberg license please read this before you distribute or use this work to protect the Project Gutenberg trademark mission of promoting the free distribution of electronic works, by using or distributing this work, or any other work associated in any way with the phrase Project Gutenberg. You agree to comply with all the terms of the full Project Gutenberg trademark license available with this file or online at www.gutenberg.org/license. Section 1. General Terms of Use and Redistributing Project Gutenberg Trademark Electronic Works 1. By reading or use any part of this Project Gutenberg Trademark Electronic Work, you indicate that you have read, understand, agree to and accept all the terms of this license and intellectual property, trademark barra copyright, agreement. If you do not agree to abide by all the terms of this agreement, you must cease using and return or destroy all copies of Project Gutenberg trademark electronic works in your possession. If you pay the fee for obtaining a copy of your access to a Project Gutenberg trademark electronic work and you do not agree to be bound by the terms of this agreement, you may obtain a refund from the person or entity to whom you paid the fee as set forth in paragraph 1.8. 1.b Project Gutenberg is a registered trademark. It may only be used on or associated in any way with an electronic work by people who agree to be bound by the terms of this agreement. There are a few things that you can do with most Project Gutenberg trademark electronic works even without complying with the full terms of this agreement.
Cipera grefum ponto sebilou. There are a lot of fees you can do with Project Gutenberg trademark electronic works if you follow the terms of this agreement and help preserve free future access to Project Gutenberg trademark electronic works. Cipera grefum ponto e below. 1c. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the Foundation Orpglaf, owns a compilation copyright in the collection of Project Gutenberg trademark electronic works. Nearly all the individual works in the collection are in the public domain in the United States. If individual works are not protected by copyright law in the United States and you are located in the United States, we do not claim a right to prevent you from copying, distributing, performing, displaying or creating derivative works based on the work as long as all references to Project Gutenberg are removed. Of course, we hope that you will support the Project Gutenberg trademark mission of promoting free access to electronic works by freely sharing Project Gutenberg trademark works in compliance with the terms of this agreement for keep the Project Gutenberg trademark name associated with the work. You can easily comply with the terms of this agreement by keeping this work in the same format with its attached full Project Gutenberg trademark license when you share it without charge with others. 1.d. The copyright laws of the place where you are located also govern what you can do with this work. Copyright laws in most countries are in a constant state of change. If you are outside the United States, check the laws of your country in addition to the terms of this agreement before downloading, copying, displaying, performing, distributing or creating derivative works based on this work or any other Project Gutenberg trademark work. The Foundation makes no representations concerning the copyright status of any work in any country other than the United States. 1.e Unless you have removed all references to Project Gutenberg, 1.e1. The following sentence, with active links to, or other immediate access to, the full Project Gutenberg trademark license must appear permanently whenever any copy of a Project Gutenberg trademark work, any work on which the phrase Project Gutenberg appears, or with which the phrase Project Gutenberg is associated, is accessed, displayed, performed, viewed, copied or distributed, this e-book is for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world at no cost and with almost no restrictions whatsoever. You may copy it, give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg license included with this e-book or online at www.gutenberg.org. If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before using this e-book. 1.E2. If a individual Project Gutenberg trademark electronic works derived from texts not protected by U.S. copyright law, does not contain a notice indicating that it is posted with permission of the copyright holder,
Deu erkken backup dende distributed to anyone in the United States without paying any fees or charges. If you are redistributing or providing access to our archive the phrase Project Gutenberg associated with or appearing on the work, you must comply either with the requirements of paragraphs 1.1 through 1.7 or obtain permission for the use of the work and the Project Gutenberg trademark as set forth in paragraphs 1.8 or 1.9. 1.3. If a individual Project Gutenberg trademark electronic work is posted with the permission of the copyright holder, your use and distribution must comply with both paragraphs 1.1 through 1.7 and any additional terms imposed by the copyright holder. Additional terms will be linked to the Project Gutenberg trademark license for all works posted with the permission of the copyright holder found at the beginning of this work. 1.4. Do not unlink or detach or remove the full Project Gutenberg trademark license terms from this work. Or any files containing a part of this work or any other work associated with Project Gutenberg trademark. 1.5. Do not copy, display, perform, distribute or redistribute this electronic work, or any part of this electronic work, without permanently displaying the sentence set forth in paragraph 1.1 with active links or immediate access to the full terms of the Project Gutenberg trademark license. 1.6. You may convert to and distribute this work in any binary, compressed, marked up, non-proprietary or proprietary form, include any word processing or hypertext form however, if you provide access to or distribute copies of a Project Gutenberg trademark work in a format other than plain vanilla ASCII or other format used in the official version posted on the official Project Gutenberg trademark website, www.gutenberg.org fecha parênteses you must, at no additional cost, fee or expense to the user, provide a copy, a means of exporting a copy, or a means of obtaining a copy upon request, of the work in its original plain vanilla ASCII or other form any alternate format must include the full Project Gutenberg trademark license as specified in paragraph 1.1. 1.7. Do not charge a fee for access to, viewing, displaying, perform, copying or distributing any Project Gutenberg trademark works unless you comply with paragraph 1.8 or 1.9. 1.8. You may charge a reasonable fee for copies of your providing access to or distributing Project Gutenberg trademark electronic works provided that, item you pay a royalty fee of 20% of the gross profits you derive from the use of Project Gutenberg trademark works calculated using the method you already use to calculate your applicable taxes. The fees owed to the owner of the Project Gutenberg trademark. But he has agreed to donate royalties under this paragraph to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Royalty payments must be paid within 60 days following each date on which you prepare,
orar legal e required teo prepare, your periodic tax returns. Royalty payments should be clearly marked as such and sent to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation at the address specified in Section 4, Information about donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Item you provide a full refund of any money paid by a user who notifies you in writing, or by email, within 30 days of receipt that S/he does not agree to the terms of the full Project Gutenberg trademark license. You must require such a user to return or destroy all copies of the works possessed in a physical media and discontinue all use of and all access to other copies of Project Gutenberg trademark works. Item you provide, in accordance with paragraph 1.F3, a full refund of any money paid for a work or a replacement copy, if a defect in the electronic works discovered and reported to you within 90 days of receipt of the work. Item you comply with all other terms of this agreement for free distribution of Project Gutenberg trademark works. 1.E9. If you wish to charge a fee or distribute a Project Gutenberg trademark electronic work or group of works on different terms than are set forth in this agreement, you must obtain permission in writing from the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the manager of the Project Gutenberg trademark. Contact the Foundation as set forth in Section 3 below. 1.F1.F1. Project Gutenberg volunteers and employees expend considerable effort to identify, do copyright research on, transcribe and proofread works not protected by US copyright law in creating the Project Gutenberg Trademark Collection. Despite these efforts, Project Gutenberg Trademark Electronic Works, and the media on which they may be stored, may contain defects such as, but not limited to, incomplete, inaccurate or corrupt data, transcription errors, a copyright or other intellectual property infringement, a defective or damaged disk or other medium, a computer virus, or computer codes that damage or cannot be read by your equipment. 1.F2. Limited warranty, disclaimer of damages, except for the right of replacement or refund described in paragraph 1.F3, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the owner of the Project Gutenberg Trademark, and any other party distributing a Project Gutenberg Trademark Electronic Work under this agreement, disclaim all liability to you for damages, costs and expenses, including legal fees. You agree that you have no remedies for negligence, strict liability, breach of warranty or breach of contract except as provided in paragraph 1.F3. You agree that the foundation, the trademark owner, and any distributor under this agreement will not be liable to you for actual, direct, indirect, consequential, punitive or incidental damages even if you give notice of the possibility of such damage. 1.F3. Limited right of replacement or refund,
IFU discover a defect in this electronic work within 90 days of receiving it, you can receive a refund of the money, IFN, you paid for it by sending a written explanation to the person you received the work from. IFU received the work on a physical medium, you must return the medium with your written explanation. The person that provided you with the defective work may elect to provide a replacement copy in lieu of a refund. If you received the work electronically, the person providing it to you may choose to give you a second opportunity to receive the work electronically in lieu of a refund. If the second copy is also defective, you may demand a refund in writing without further opportunities to fix the problem. 1.F4. Except for the limited right of replacement or refund set forth in paragraph 1.F3, this work is provided to you as is, with no other warranties of any kind, express or implied, including but not limited to warranties of merchantability or fitness for any purpose. 1.F5. Some states do not allow disclaimers of certain implied warranties or the exclusion or limitation of certain types of damages. If any disclaimer or limitation set forth in this agreement violates the law of the state applicable to the agreement shall be interpreted to make the maximum disclaimer or limitation permitted by the applicable state law. The invalidity or unenforceability of any provision of this agreement shall not void the remaining provisions. 1.F6. Indemnity, you agree to indemnify and hold the foundation, the trademark owner, any agent or employee of the foundation, anyone providing copies of Project Gutenberg trademark electronic works in accordance with this agreement, and any volunteers associated with the production, promotion and distribution of Project Gutenberg trademark electronic works, harmless from all liability, costs and expenses, including legal fees, that arise directly or indirectly from any of the following which you do or cause to occur. A. Distribution of this or any Project Gutenberg trademark work. B. Alteration, modification, or additions or deletions to any Project Gutenberg trademark work, and C. Any defect you cause. Section 2. Information about the mission of Project Gutenberg trademark. Project Gutenberg trademark is synonymous with the free distribution of electronic works in formats readable by the widest variety of computers, including obsolete, old, mid-aged and new computers. It exists because of the efforts of hundreds of volunteers and donations from people in all walks of life. Volunteers and financial support to provide volunteers with the assistance they need are critical to reach Project Gutenberg trademark S goals and ensuring that the Project Gutenberg trademark collection will remain freely available for generations to come. Em 2001, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation was created to provide a secure and permanent future for Project Gutenberg trademark and future generations.
to learn more about the project Gutenberg Literary Archive Foundation and how your efforts and donations can help, see sections 3 and 4 and the Foundation information page at www.gutenberg.org. Section 3. Information about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation is a non-profit 501(c)(3) educational corporation organized under the laws of the State of Mississippi and granted tax-exempt status by the Internal Revenue Service. The Foundation's or Federal Tax Identification Number is 64-622-1541. Contributions to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation are tax-deductible to the full extent permitted by U.S. federal laws and your state's laws. The Foundation's business office is located at 809 North 1500 West, Salt Lake City, Utah 84116, 801596188. E-mail contact links and up-to-date contact information can be found at the Foundation's website and official page at www.gutenberg.org/contact-section-4. Information about donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Project Gutenberg trademark depends upon and cannot survive without widespread public support and donations to carry outubro its mission of increasing the number of public domain and license to works that can be freely distributed in machine readable form accessible by the widest array of equipment, including outdated equipment. Many small donations, $1 to cifrão 5,000, are particularly important to maintaining tax-exempt status with the IRS. The Foundation is committed to complying with the laws regulating charities and charitable donations in all 50 states of the United States. Compliance requirements are not uniform and it takes a considerable effort, much paperwork and many fees to meet and keep up with these requirements. We do not solicit donations in locations where we have not received written confirmation of compliance. To send donations or determine the status of compliance for any particular state, visit www.gutenberg.org/donate. While we cannot and do not solicit contributions from states where we have not met the solicitation requirements, we know of no prohibition against accepting unsolicited donations from donors in such states who approach us with offers to donate. International donations are gratefully accepted, but we cannot make any statements concerning tax treatment of donations received from outside the United States. U.S. laws alone swamp our small staff. Please check the Project Gutenberg web pages for current donation methods and addresses. Donations are accepted in a number of other ways, including checks, online payments and credit card donations. To donate, please visit www.gutenberg.org/donate. Section 5.
General information about Project Gutenberg Trademark Electronic Works. Professor Michael S. Hart was the originator of the Project Gutenberg Trademark concept of a library of electronic works that could be freely shared with anyone. For 40 years, reproduced and distributed Project Gutenberg trademark ebooks with only a loose network of volunteer support. Project Gutenberg trademark ebooks are often created from several printed editions, all of which are confirmed as not protected by copyright in the US unless a copyright notice is included. Thus, we do not necessarily keep ebooks in compliance with any particular paper edition. Most people start at our website, which has the main PGCert facility, www.gutenberg.org. This website includes information about Project Gutenberg Trademark, including how to make donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, how to help produce our new ebooks, and how to subscribe to our email newsletter to hear about new ebooks. The full Project Gutenberg license.